Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou mostrar para vocês um recebido muito interessante, que é esse aqui, ó. Diretamente da Taylor Guitars. Tirei alguns dados aqui, segurança. Mas é isso, espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Vai ser uma coisa mais curta, só para poder compartilhar um pouquinho das oportunidades que eu tenho aqui, que eu tenho tido, que eu tenho vivido aqui. Enfim, espero que vocês gostem. E é isso, no último vídeo que eu lancei, muitas pessoas me perguntaram coisas específicas sobre o pedalboard e como a conversão do pedal de expressão lá e tudo e tal. Muito provavelmente em breve eu vou lançar um vídeo mais detalhado sobre isso, mas não só daquele vídeo como esse e os próximos que vierem. Se vocês quiserem conteúdos específicos de pontos específicos do vídeo, é só falar que eu vou fazer e compartilho aqui com vocês, tá bem? Agora vamos para o que interessa. Esse material da Taylor que chegou, se eu não me engano, no dia 6. Não sei se eu estou enganado. Eu não tive tempo de gravar esse vídeo, mas agora estou finalizando aqui. Tendo um tempinho aqui, vou fazer esse vídeo para vocês compartilhar. Imagina o que tem ali dentro, mas vai ser uma surpresa poder abrir, enfim, dividir isso com vocês. Tem mais coisas para chegarem, tem mais duas caixas para chegar, uma amanhã e outra depois, que vai ser, enfim, vai ser muito legal e, enfim, vou compartilhar aqui com vocês. Agora vamos partir para o unboxing dessa caixa. Meu cabelo não tá na régua, tá aqui grandão nessa parte, mas enfim, preciso cortar, parecendo um moicano, parecendo um cabelo de aqueles caras que cortam cabelo, que foi parecendo um idoso calvo aqui, ó. Mas vamos pro que interessa, vamos nessa. Vamos pro que interessa, essa é a caixa da Taylor, que chegou, pelo visto. Rafa, enfim, não paguei um tostão por isso daqui. Isso é resultado de um trabalho que eu fiz na Lud Music, quando eu trabalhei lá, fazia parte da Taylor, enfim, fazia parte do grupo de revendedores oficiais da Taylor. Tive a oportunidade de fazer um curso lá de todos os materiais imagináveis que vocês podem ter. Vocês podem saber, é uma marca incrível que você pode ter na Taylor, na verdade. Cuida de todos os detalhes, é por isso que ela é tão grande. Não só para os revendedores, para os consumidores, né? Para os dealers e para os customers, né? Também. Então, vou abrir com vocês. Tá aqui. E vamos nessa. Vou abrir aqui. A princípio, eu imagino o que é que tem aqui. Mas vocês vão praticamente abrir comigo e surpreender. Já estou vendo alguma coisa aqui. Vamos ver. O que é isso? Primeiramente temos uma t-shirt, uma camisa da Taylor. Olha que irado, velho. Qualidade pura. Peguei isso aqui pra deixar como uma camisa que eu possa, sei lá, sair também, mas usar principalmente quando eu estiver fazendo meus trabalhos como guitar tech, luthier, coisas desse tipo. Aumentei o ângulo da câmera aqui agora porque não tava dando pra ver direito. Tão gordinho aquele chega. Vamos lá. Como mostrado aqui, tem essa t-shirt da Taylor. Vamos ver isso aqui. É a nota. Nota fiscal de tudo que, como no Brasil, que vai ser transportado e enviado, precisa de nota. Então, não podia ser diferente. Aqui temos uma t-shirt. Vou deixar aqui. Próximo item. Aqui temos esse Hygrometer. Bom, isso aqui nada mais nada menos é uma coisa que é muito funcional aqui na Europa ou em qualquer lugar que exista uma transição de temperatura muito grande. Ou seja, principalmente os instrumentos da Taylor, os violões, as guitarras acústicas, né? Tanto de aço quanto de nylon, sofrem muito, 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 muito com as variações térmicas, né? As variações de temperatura, principalmente na parte mais úmida, né, que é do inverno, que estamos chegando. Isso aqui era uma coisa muito importante que eu queria para preservação, não só, eu não tenho guitarras da Taylor, muito provavelmente em breve vou ter uma, mas isso aqui serve para todo e qualquer instrumento que sofre, tenha certeza. Principalmente instrumentos que não são, não tem um gloss ali, né, um verniz revestindo o instrumento, acaba tendendo, né, quando é um instrumento acústico, acaba sofrendo muito mais com as temperaturas. Isso aqui é algo que me dá uma expectativa real da temperatura do ambiente. Isso aqui, em tempo real, me dá uma perspectiva da temperatura, quanto também do quanto
existir umidade ali no ambiente, me instruindo a poder fazer o controle correto da sala. Lá na própria Udemy Music fazíamos muito isso devido a todos os instrumentos que ficam lá onde eu trabalhei, né? Precisávamos ter uma manutenção diária dos instrumentos, principalmente na época do inverno, entre fazer a desumidificação do ambiente, tá tem um bicho aqui, a desumidificação do ambiente, quando também controlar ali se eles vão estar muito secos, usando um desumidificador ali, enfim, que tem muito aqui na Europa. Então isso aqui é algo muito interessante e que eu vou usar bastante. Próximo item, esse bacon, enfim, é um afinador da Taylor. Ele é muito, muito legal. Tem metrônomo, tem o timer, tem esse countdown aqui. E também você tem cinco modos de afinação: cromático, para guitarra, para baixo, violino, ukulele. Um afinador que é multiuso, ele, velho, é muito bonito. Eu vou abrir aqui. Bom, esse aqui é um adesivo. Mas pelos vídeos que eu vi, ele tem um display muito legal. Fora esse, tem. Cadê? Ah, aqui atrás tem uma lanterna. É uma coisa que facilita ali também durante o uso. E, velho, se você procurar vídeo disso aí, que você vai ver como é incrível esse afinador, diferente das outras coisas da Taylor. Não poderia ficar para trás, porque, velho, tem muita qualidade nisso daqui. E lembrando, tudo isso aqui foi um presente, tá? Temos aqui o próximo item, que é esse slide de madeira. Como vocês podem ver aqui, tem um símbolo aqui do continente africano, porque muitas das madeiras e do reflorestamento praticado pela Taylor para ter o controle, né, para não só gastar as madeiras, né, e preservar todo o ambiente, eles têm uma ação muito intensiva por lá, onde existe todo o controle, velho. É muito foda. Vamos ver esse slide aqui. Ó, de madeira pura. Ebony. Crelican Ebony. É uma coisa que eu já pensei, que eu já peguei pensando quando eu tiver meu violão Taylor. E tá aqui, não tem muito segredo. É um slide de madeira. Provavelmente eu uso pouquíssimo isso. Vamos lá, próximo item. Ah, legal. Esse copo térmico da Taylor, olha que bonito. Pra usar em viagens, usar, enfim, tem algum papel aqui dentro. Instruções de cuidados e blá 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 ali, ó. Mas é isso. Qualidade pura. Ó, que legal. Thank you so much, Taylor Guitars. Aqui embaixo também uma borrachinha, acho que pra não escorregar. E é isso. O que é que tem escrito aqui? Ah, não pode ir no micro-ondas. Imaginei. Então, vamos lá. Próximo item. Temos aqui. Ah. Aqui são duas carteiras da Taylor em couro. Ó, faz parte das, como diz aqui, top quality. Qualidade top. Produto genuíno. E uma carteira da Taylor. Nada mais nada menos. Essas duas são a mesma coisa. Eu vou abrir só uma. Onde provavelmente você guarda notas aqui, não é? Ó, abre também aqui. Legal. Bota cartão aqui nessa parte. E aqui também. Muito legal. Carteira simples, bonita, ó. Que lindo. Vamos para a próxima. Aqui temos um capotraste da Taylor. Olha que legal. Black Nickel. Não tem muito segredo. É um capotraste. E a Taylor tem essa pegada desses capotrastes aqui um pouco mais vintage, né, podemos dizer assim, o que não quer dizer que não tenha qualidade ou que não tenha tecnologia, na verdade. Temos aqui umas borrachinhas, acho que é de, não sei se é para, deve ser para proteção do próprio instrumento, para não tocar, né, não apertar. Mas muito legal também, ó. Vocês percebem que até na embalagem eu sou designer, então olho para esses cuidados também. Na própria embalagem tem muita qualidade, ó, de impressão do material. O design mesmo do que o produto vem inserido é muito, muito assim, inspirador. Cuidado que eles têm com tudo. Muito legal. E o último item. Ah,
Isso aqui é uma coisa muito legal também. Eu não sou acumulador, mas, velho, eu gosto muito de garrafas. Isso aqui é uma garrafa. A princípio, é da mesma cor do copo. Não sei se... Ah, não. Veio diferente. Veio preto, mas não deixa de ser bonito. Eu fiquei muito em dúvida do preto e da garrafa preta e do daquela... Ou dessa cor aqui, ó. Mas acabei escolhendo os dois dessa cor, mas acabou vindo desse, não tem problema. Eu também gosto dessa cor preta. É bom que fica um diferente do outro. É uma garrafa, não tem muito segredo. Da Taylor Gators também. E é isso. Era pra vir mais um item nessa caixa, pelo que eu imagino. Mas é o que vai chegar amanhã. Eles acabaram esquecendo e estão mandando pra mim. Resumo, galera, é isso. Né? Falta uma correia. Muito provavelmente eu vou estender um pouquinho mais esse vídeo para ver se a correia chega amanhã e eu poder fazer o restinho do vídeo para vocês. E o mais legal, tem algo muito, muito legal que está faltando aqui, que muito provavelmente eles vão me mandar ainda, mas precisam concluir algumas coisas, e da minha parte também, que eu quero vir para poder fazer um unboxing para vocês. Eu não vou poder revelar ainda o que é, mas esse aqui é a parte mais simples, já é algo muito incrível, muito legal. Imagina só então o que não tá por vir, né? Então por hoje é só, galera, é basicamente isso. Talvez depois eu tenha um corte aqui que vá partir para a parte do... que vá partir para outra caixa que vai chegar amanhã. Então fica ligado, mas enfim, essa é a primeira parte desse vídeo. Eu sou muito... detalhista sobre as coisas e eu acho muito legal isso daqui, velho. Cada detalhe de cada coisa. Fala, galera! Estamos aqui no dia posterior com outra encomenda que chegou. É essa daqui. Eu tô sem o tripé aqui agora, então eu vou cortar o vídeo pra parte que eu abri a caixa, tá bem? Vamos lá. Já temos aqui a caixa aberta. E este era o tão esperado item que faltava. Nada mais, nada menos é uma strap, uma correia da Taylor. Por sinal, muito, muito bonito. Temos aqui. Opa! Não vou conseguir pegar. Dá pra ter uma noção, não vou conseguir colocar esticada. Mas é isso. Olha que linda. Agora vamos voltar para o vídeo anterior, do dia anterior. Tamo junto. É isso, galera. Retornando para a parte final do vídeo. Muito provavelmente no trecho anterior, no corte anterior, vocês tiveram a continuação da caixa que ficou faltando. Mas eu ainda tô no dia anterior desse vídeo. Mas enfim, vamos encerrar isso daqui. Olha, eu fico muito feliz pelas oportunidades que eu tenho tido de viver aqui fora. Eu decidi vir para cá com minha esposa com uma consciência muito grande, uma expectativa muito bem alinhada. Não é fácil, não é impossível também, mas sou muito grato por todas as oportunidades que eu estou tendo aqui. E compartilhar isso com vocês é uma forma, na verdade, compartilhar com vocês é uma forma de eu compartilhar a felicidade disso tudo. Porque eu já fui a pessoa que já consumiu muitos vídeos e me impressionou, me impactou, me incentivou muito. Pessoas que estavam vivendo o que eu gostaria de viver, compartilhando aquelas coisas que elas estavam vivendo. Então por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se quiserem alguns vídeos específicos sobre música, sobre instrumentos, fala comigo. Eu tô com uma ideia muito legal de ir na Lud Music e poder fazer um vlog lá e compartilhar com vocês como foi o processo de quando eu trabalhei lá, as experiências que eu tive, poder trocar ideia com alguns amigos que eu trabalhei lá, que construí uma relação e que tenho essa relação boa até hoje. Me sinto muito, muito feliz quando eu vou lá. Sou muito bem recebido, que viraram amigos, além de colegas de trabalho. Já faz um ano que eu saí de lá. Eu trabalhei lá no ano de 2023. E foi um momento muito legal. Foi um momento muito legal. Eu tive muitas oportunidades lá. Não só da minha chegada, mas também de coisas que eu tive contato. Como essas aqui, ó. São oportunidades que partiram de lá, onde sou muito grato. Grato ao Pedro, grato a toda a equipe, né? Pedro foi a pessoa que me contratou, que fez a entrevista, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e ficamos até a próxima.
Se você gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever. Vou deixar aqui meu Instagram, aqui embaixo, muito provavelmente na descrição também, para que você possa acompanhar de uma forma mais íntegra as coisas que eu compartilho. Os vídeos covers, os vídeos originais, minha banda que eu tô tendo aqui agora, uma banda de rock autoral. E várias outras coisas da minha vida e de empreendedorismo, de negócio, de business, que, enfim, mundo dos carros, que é coisas, são coisas que eu gosto, música, é tudo isso, tá? Então, se você gostou desse vídeo, se inscreve, compartilha, curte, faz tudo que tem direito e deixa aí ideias de vídeos que vocês também querem ver, tá? Tamo junto, um abraço e até a próxima.